Olha ela! Gente, tá começando mais uma cobertura do DNA da Balada e hoje estamos aqui na EW2 em Sorocaba com a festa Treta. E é claro, gente, com Ana Paula do Big Brother. E vocês conferem tudo isso agora. Vem comigo! Vem! E aí, gente, agora estou aqui agora com o DJ Pedro Mazzucato, tudo bom com você? Tudo bom, tudo ótimo. Acabou de tocar aqui na Treta, na EW, como foi essa experiência? Ah, foi maravilhoso, a pista super animada, a galera recebe muito bem tudo que a gente toca, foi muito bom, muito gostoso, a energia muito boa. Como que é pra você participar de uma festa como essa, que é sucesso no Brasil inteiro já, né? É assim, eu vi a Treta nascer, né? Eu toquei nas primeiras edições, a Treta inclusive começou... Eu comecei a tocar minha carreira e a Treta começou junto comigo, então foi muito legal. Então eu tô acompanhando o crescimento dessa festa desde sempre. E eu sou parte da família Treta, assim. Eu sou agenciado por um dos donos da Treta e é muito bonito ver um crescimento tão grande, assim. Uma festa que começou num lugarzinho pequeno, já tá ganhando o Brasil inteiro. É muito bom, muito legal. Gente, é sucesso. Treta é sucesso. Muito obrigado, viu? E vamos curtir muito mais Treta. Bora. Bora pra Treta. E agora eu estou aqui com Fernanda Fox, que vai tocar aqui na Treta também, não vai? Super, a gente sempre tá na Treta, gente. Só Treta, Treta, Treta. Adoro! Bom, e você também é do site Sapatômica, né? Isso, Sapatômica. A gente começou faz uns 4, 5 anos. É um site voltado pro mundo LGBT, só que só pra menina, assim. Muito mais pra menina do que pra homem gay. É, pra menina, mulheres. E tamo aí, agora a gente tem a festa há mais de um ano e meio e... Então bom, mano, vamos vir pra Sorocaba, hein? Vem pra cá. E qual que é a sua expectativa de tocar aqui hoje? Cara, Sorocaba é um lugar que recepciona a gente muito bem. Tipo, as pessoas são muito incríveis, são maravilhosas. A gente tá com uma expectativa muito boa, a festa vai bombar, então... Quem não vier, perdeu. Perdeu, né? Vamos dançar muito, porque hoje aqui é dia de Treta na EW. Hoje a gente vai rebolar muito a nossa bunda. Vamos descer até o chão! Obrigada, ei, gente. E agora estou aqui, gente, com a Ravena Crioli, que vai falar um pouquinho mais do clipe, da música Close Baby, que vai fazer o maior sucesso, né? Tudo bom com você, Ravena? Tudo ótimo. A gente fez esse clipe agora em conjunto, que a gente trabalhou para passar uma mensagem nessa primeira música de trabalho nossa. E a gente chegou aí fazendo um Close Baby básico, já para inserir o nosso nome no mercado, mandando uma mensagem para os homofóbicos de plantão e todo tipo de preconceito existente no nosso meio gay. Uau! Bom, e como foi para você gravar o clipe, fazer a música nesse trabalho incrível? Eu particularmente fiquei muito feliz, meu primeiro clipe gravado. Pá, adoro, né? Da Close. E aquela coisa, né, de clipes, câmeras, luzes, coisas que toda drag ama. Câmeras, luzes aqui, né, gente? É incrível. Maravilhoso. Ravena, muito obrigado. Obrigada. Sucesso pra você. Ó, gente, acesse lá o clipe, assista o clipe e se divirta, porque é incrível, né? Acesse lá as bafônicas. Aqui é close, baby, é babado, é confusão. DNA da Balada aqui na EW2 Sorocaba e hoje é dia de Treta aqui na boate, gente. Eu estou com o DJ Thiago Araújo, tudo bom com você? Tudo ótimo, e aí, beleza? Tudo bem também. Bom, hoje Treta, a festa que é sucesso nacionalmente, viaja
Brasil inteiro. E essa festa foi incrível, né? Porque todo mundo adora essa festa. Gente, é muito, muito louco, né? A gente começou a festa em 2014 como um projeto semanal de quarta-feira no Rio de Janeiro. E hoje a gente já está em mais de 25 cidades, entre capital e cidades do interior, por exemplo, como Sorocaba, que na verdade é como se fosse uma capital, né? Que é uma cidade enorme, maravilhosa. Então, assim, é incrível poder ir do norte a sul do país. A festa começou então pequena no Rio de Janeiro. E como que você viu assim a festa crescendo e tipo, putz, vamos ter que viajar, vamos trabalhar porque a coisa está crescendo? A festa continua pequena no Rio de Janeiro, porque na verdade a gente tem a edição semanal da festa da quarta-feira, que é num lugar menor, e a gente faz as edições maiores uma vez no mês, que a gente chama de Tretona. E aí chama atração e faz uma coisa. Eu já tenho 6 anos de estrada como DJ. E eu já fiz vários projetos e faço vários projetos. Então, assim, eu já tenho a parceria com as boates e tudo mais. Então, quando eu lancei meu próprio projeto, foi meio que natural. As pessoas começaram a chamar. Vamos fazer a treta aqui e tal. Eu também tenho um sócio, que é o Guilherme. E aí, a gente, cada um tem as suas histórias. E aí, a gente juntou assim, virou uma super potência, sabe? Graças a Deus. Hoje aqui na IDUB, treta com Ana Paula do Big Brother, gente. Olha, ela é incrível por onde passa, né? Os gays adoram ela. Como que é trabalhar com ela? A Ana é uma querida. A gente fechou 4 edições dela na treta. A gente já fez Rio de Janeiro, foi um estouro. Fez Brasília, foi um estouro. Sorocaba vai ser aquele estouro que a gente já sabe. E vamos fazer São Paulo capital também. Ela é uma fofa, ela é atenciosa, ela se joga com o público. Aquilo que a gente vê no programa de TV, que ela beberia, que ela dança, ela sapateia, é isso, ela se joga com a galera. E aí ela joga para a pista essa energia boa de quem tá querendo curtir a noite, entendeu? E falando em pista, você vai tocar aqui hoje na IDUB também, não vai? Vou tocar aqui na IDUB hoje. Todos os singles exclusivos e todas as músicas que a galera pede nos inboxes, né? Inbox, é Twitter, é tudo. Então vai tocar, então. Boa sorte pra você, sucesso lá nas picapes, viu? E treta é sucesso aqui na IDUB também, hein, gente? Graças a Deus, a gente vai estar aqui muito, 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 muito. Várias edições já pensadas. Olha ela, gente! Ana Paula, tudo bom com você? Tudo ótimo, melhor agora, não é? IDUB, casa lotada! Você viu, menino, que sucesso? Tá lotadaça, gente, vocês não imaginam como é que vai estar a animação disso aqui hoje. Eu acho que a festa treta aqui é sucesso ainda, né? Mais sucesso ainda. Não é? Eu acho essa label fantástica, gente. Treta é sucesso em qualquer cidade, qualquer lugar que tem. É treta, treta. Treta, treta, treta! Bom... Fala um pouquinho da sua relação com o público gay, né? Que eles adoram você, amam você. Menino, eu acho que eu sou uma viada, né? Na verdade, gente, eu sou a maior viada que existe. E eu sempre tive muitos amigos gays, então o meu vocabulário é praticamente todo gay, né? Eu acho que quem me assistiu pôde perceber isso. Então sabem que, no mínimo, eu já vivia no meio, né? E isso pra mim é tudo de bom, acho que não tem nada melhor, porque eu acho que é um povo alegre, todo mundo bonito, bem arrumado, lindo, com bom gosto, eu adoro, acho que não tem nada melhor.
interage muito com eles nas redes sociais, não é mesmo? Também, né? Eu fico lá, tanto que eu te dei retweet hoje, tá? Então quer dizer que eu fico atenta mesmo, converso com todo mundo, respondo. Eu procuro fazer assim, porque pra retribuir esse carinho, né? Muito obrigado, viu? Vai arrasar no palco aqui, porque o público tá querendo ver você no palco. Você vai ficar comigo até de manhã? Não, meu cara, juntinho com você, vou copiar tudo. Então tá joia, gente, até de manhã, hein? Oi, gente, eu sou a Ana Paula, olha ela! E também estou no dnadabalada.com.br. Ana, vamos fazer uma selfie oficial com o Luciano Paula? Eu vou ficando por aqui e essa foi mais uma cobertura do DNA da Balada. E hoje estivemos aqui na Edub Tio em Sorocaba com a Festa Treta. Edub, muito obrigado. Festa Treta também, muito obrigado. Ana Paula, ó, beijão pra você. Muito obrigado pela entrevista, foi um sucesso, tudo incrível. Então acesse nosso site dnadabalada.com.br e fique ligadinho em nossas redes sociais. E se inscreva aqui no nosso canal também, né, galera? E lembrando que toda quinta tem vídeo novo, que é o Tá no DNA, e vocês não podem perder. Um beijão e até a próxima. Fui!